Olá, o Estação Cultura está no ar e o som ao vivo de hoje é com os músicos Panta e Veco Marques, que fazem um show especial amanhã no Teatro São Pedro. Aqui no estúdio a gente também fala do projeto de educação musical Pixingando. E amanhã o músico chileno Andrés Hernández e a cantora espanhola Encarna Anillo se apresentam no Estúdio Clio. Quem também participa do show é o músico Demétrio Xavier. Confira na reportagem. A parceria musical tem 5 anos. O chileno Andrés Hernández, o Pituquete, é tido como um dos expoentes máximos da guitarra flamenca. E a espanhola Encarna Anillo é considerada uma das cantoras mais renomadas do flamenco contemporâneo. Nosotros ya es la tercera vez que venimos a Porto Alegre. Nuestro primer show fue en Teatro San Pedro, el 5 de febrero del año 2013. 2014, si no me equivoco. Y realmente a partir de ahí llevamos un bonito contacto con Brasil y sobre todo con Porto Alegre, con Río Grande. Entonces queríamos hacer una parte de alguna manera, la conexión cultural que existe con España, que siempre es muy fuerte y sobre todo en Río Grande. Tal vez que es un poco más castellana, un poco más española o latinoamericana que el resto de Brasil. Por lo menos eso es lo que percibo como chileno y como chileno viviendo en España. Que aquí son mucho más latinoamericanos, en su música, los ritmos, es un poco más familiar. Entonces, una manera de unir las culturas. Investigar y meterme un poquito más en la tradición del folclore latinoamericano es súper interesante para una flamenca que viene de la tradición flamenca, ¿no? Es muy interesante porque igual estamos hechos de lo mismo, y el lenguaje es muy del pueblo, muy del corazón, y el flamenco tiene igual esa esencia de raíz como lo que trae el folclore latinoamericano. O espetáculo destaca as tradições e o que une os povos latino-americanos, desde o começo trazendo canções e poemas. El show es una primera parte de flamenco, flamenco tradicional. O sea, vamos a hacer alegría, soleá, bulerías por soleá. Y la segunda parte, bueno, tenemos un invitado a Demetrio y vamos a hacer una parte ya un poco más de folclore. Vamos a hacer algunas cosas de Atahualpa, un poco de Violeta Parra. Demetrio también traerá alguna sorpresa. Empecé bailando, no cantando. Realmente yo siempre lo digo, yo creo que el flamenco me eligió a mí, porque no era consciente con 5 años de elegir nada en la vida, ¿no? Simplemente me lo pasaba bien, era una cosa que me llamaba mucho la atención, que me movía mucho por dentro. Y a partir de los 10 años, 9 años, 10 años, empecé a cantar. Llevo ya 8 años viviendo en Andalucía, entonces en mi vida siempre tengo esos dos mundos presentes, porque por una parte ya estoy creando una raíz en Andalucía, pero nunca pierdo la cordillera, que es la que está atrás mía siempre. E agora nós falamos sobre o projeto Pixingando, focado na educação musical, que vai ser lançado no sábado. Nós recebemos aqui o Guilherme Sanches, que coordenou a pesquisa do projeto. Tudo bem, Guilherme? Tudo bem, Newton. Como é que é esse projeto Pixingando? Qual é a ideia? Então, primeiramente, é um grande prazer estar aqui contigo na TVE, que é um espaço nobre, assim, que eu considero para nós, artistas gaúchos, né? Então, muito obrigado pelo espaço, viu? A pesquisa foi contemplada com o Prêmio Funarte de Música Brasileira. Parabéns! Muito obrigado, foi um edital bem concorrido, assim. Aqui no Sul, então, foram poucos selecionados. E eu comecei ela efetivamente, foi em outubro de 2013, porque o edital tem aquela... Né, tem os recursos, e então toda aquela tramitação do edital, a pesquisa começa mesmo em outubro de 2013, no final de outubro, e agora eu consegui concluir ela. Com que foco? Exatamente, o Pixingando, ele é um projeto de pesquisa, ele passou no eixo de pesquisa, né, e a pesquisa em cima de educação musical. Eu tenho um projeto chamado Invenção, desde 2003, E aí, nesse projeto, eu desenvolvi alguns instrumentos com materiais de baixo custo, né?
coisa de percussionista, né? Porque eu também trabalho como percussionista profissionalmente. E eu acho que é um patrimônio, assim, do percussionista construir instrumentos e tal, né? A gente está vendo um vídeo que foi realizado também pelo projeto, né? Mostrando um pouco desses instrumentos, né? De como acontece essa construção. Ali a gente vê, assim, por exemplo, um prato de cozinha, né? Pode ser um instrumento, né? Exato. O prato de cozinha, inclusive, ele aparece de forma recorrente, né? Na música do Pixinguinha. Porque daí, tá, mas por que Pixinguinha, né? Projeto Pixingando. Porque o Pixinguinha, ele foi o responsável por colocar dentro dos estúdios de gravação esses instrumentos que estavam sendo desenvolvidos na Cidade Baixa, na Cidade Nova, no Estácio, no bairro do Estácio de Sá. Instrumentos como o surdo estavam sendo inventados, né? O Alcebiades Barcelos, é o Bide, ele vai inventar o surdo ali por final dos anos 20, porque as escolas de samba começaram a crescer muito. E era preciso um instrumento que marcasse melhor o pulso. E aí o surdo aparece, né, no nosso contexto, né? E hoje a gente não consegue imaginar um samba sem um instrumento surdo, né? Então a pesquisa ela é em cima disso. É que instrumentos que o Pixinguinha levou para dentro do estúdio em 1930, pela década de 30, que instrumentos eram esses? Como eram feitos? Como surgiram? Quem que tocava? Como surgiram, né? E aí eu fui pesquisar isso, né? Fui pesquisar isso e levei para dentro do estúdio os instrumentos que eu fiz para gravar Pixinguinha. Então, essa que é o resumo da história, né? E como é que é a ponte com a educação musical? A ponte com a educação musical é porque eu estou lançando junto com o CD, estou lançando um livro, um livrinho, um livreto, né? Com orientações de como construir esses instrumentos. E o CD, ele tem uma especificidade muito, muito legal, assim. Eu, para fazer essa pesquisa, eu tive que ouvir, foram mais de 20 idas ao Rio de Janeiro, viagens ao Rio de Janeiro, no ano de 2014, eu tinha que ouvir Pixinguinha, eu tinha que ler sobre Pixinguinha, né? Então, eu consegui recolher um grande material e de todos esses materiais que eu pesquisei, eu não encontrei nenhum que tivesse essa característica de ser um play-along de percussão, né? O que é um play-along? É o toque junto, né? Uma espécie de karaokê para tocar junto. Então, o CD ele tem a faixa completa da música e depois vem, logo a seguir, uma faixa sem os instrumentos de percussão. Então, na sala de aula, esse professor ele pode construir os instrumentos, depois dar o play no CD e tocar junto com o CD. Né? Ah, que legal. No sábado tem o primeiro lançamento, né, que é dentro da oficina de choro e samba do Santander Cultural, a partir das 14h. Exatamente. Como vai ser o lançamento por lá? Porque lá é justamente esse espaço, né? É o espaço de aprendizagem. É. O projeto vai ser lançado somente, assim, eu privilegiei os espaços de educação. Então, a gente vai estar na Universidade de Caxias do Sul, vamos estar no IPA, em outras universidades também que já estamos acertando. E a gente vai começar ali na oficina de choro, que é um espaço de educação, né? Um espaço de educação através da linguagem do choro, então tem tudo a ver com esse projeto. E ali no dia 9 eu vou apresentar os instrumentos, vamos tocar as músicas, né? E vou falar sobre essa pesquisa, porque tem lá um surdo feito com lata de óleo e saco de cimento, né? Aí, pô, como assim? Todos os registros que eu encontrei falam desse surdo, né? O surdo com lata de manteiga e saco de cimento. E o mais impressionante é que ele soa bem. Que legal. Ele soa bem. Eu gravei o disco, todos os instrumentos do disco foram os instrumentos que eu construí, né? Todos, então, estão, assim, devidamente aproximados da realidade. Tu tem que vir aqui no Estação já com esses instrumentos para a gente também mostrar aqui é que tudo funciona. Lá no dia 9 vai ser uma oportunidade de quem tiver mais interesse conhecer eles de perto, né? Ver eles em ação. Legal. Guilherme, muito obrigado, parabéns pelo projeto, parabéns pelo prêmio e siga aí na divulgação dessa ideia, né, de educação musical. Muito obrigado, Nilton. Valeu. Valeu. E agora, artes visuais, a exposição Cidade Esquecida está em cartaz na Galeria Hipotética até o dia 16 de maio. Nas obras, personagens ilustrados são sobrepostos em fotografias de espaços urbanos da cidade de Porto Alegre. Eu apresento como uma maneira de mostrar ao pessoal de Porto Alegre uma nova visão da cidade. Eu tentei pegar alguns trechos conhecidos da cidade, mas de um ângulo diferente.
e desenhar personagens fictícios que têm a impressão de memórias da cidade, memórias de Porto Alegre. A ideia mesmo se moldou com a ajuda de outros fotógrafos. Outros fotógrafos amigos, conhecidos, eu fui mostrando meu trabalho e aos poucos eles foram me ajudando a moldar essa ideia de trabalhar com memórias da cidade. Esse projeto, pouco dele vem também de algumas coisas que as pessoas me contam. Quando estou com a câmera na rua, as pessoas às vezes gostam de conversar contigo e contam alguma coisa que dá inspiração. Então, essas histórias são que valem mais a pena. Qualquer pessoa que me vê na rua fotografando pode parar para contar alguma coisa que eu vou desenhar. A Galeria Hipotética foi recém-inaugurada e quer trazer um viés mais pop para as exposições. Mas a ideia é não ficar só nas mostras. A gente tem dois andares na galeria. O andar de cima vai ter um espaço para cursos. Cursos também nessa área, ilustração, colorização digital, roteiro de quadrinhos e tudo mais. A gente vai estar divulgando esses cursos agora na nossa página no Facebook, facebook.com/galeriahipotética. Daí quem tiver interesse é só pegar e dar uma olhada. E a gente também tem espaço de venda de gibis e literatura, também dentro desse universo de cultura pop, entretenimento, essas coisas mais para esse lado, assim. Boa parte dos desenhos tem uma característica um pouco mais de desenho mesmo, como dizer, mais de quadrinhos, com uma narrativa, como quadrinhos mesmo. E a galeria, ela tem um pouco desse background de buscar pessoas de quadrinhos e agora ela está se ampliando. Acredito que ela vai se ampliar para fotos, para ilustração no geral. Mas nesse primeiro momento, assim, de contato, eu acredito que busca um pouco a ideia da narrativa que vem de quadrinhos. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já. É um instante só. Say you wanna start something new, and it's breaking my heart you're leaving. Baby, I'm breathing, but if you wanna leave, take good care. I hope you have a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Ooh, baby, baby, it's a wild world. It's hard to get by just upon a smile. Ooh, baby, baby, it's a wild world. I always remember you like a child, girl. La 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 la. Baby, I love you, but if you wanna leave, take good care. I hope you make a lot of nice things out there, but just remember there's a lot of bad everywhere. Ooh, baby, baby, it's a wild world. It's hard to get by just upon a smile. Baby, it's a wild world. I always remember you like a child, girl. Ooh, baby, baby, it's a wild world. It's hard to get by just upon a smile. Ooh, baby, baby, it's a wild world. Always remember you like a child, girl. E o nosso som ao vivo de hoje é com os músicos Panta e Veco Marques. Eles apresentam amanhã, em um único show, dois projetos: Beatles no acordeon e Sonhos de uma Noite de Verão,
com sucesso dos anos 60 e 70, tudo aquilo que a gente escutava na rádio, né, que um momento que estava ligado direto no carro, né, um revival, né? A origem da música pop, né, as baladas, as canções de protesto, as canções românticas, as letras com significado, etc e tal, tudo isso que deu origem. A gente ouviu Cat Stevens agora, isso, né? Isso, Wild World, né? E como é que foi compor esse repertório? Beck. Bom, a gente, a partir da ideia de fazer um show, né, que nos levasse de volta essa viagem emocional, assim, a gente sentou para tomar um mate, um café, e nos baseamos numa edição da Rolling Stone, da revista, que elencava as 500 mais músicas. Maiores músicas, então, melodias. Tem música para muitos projetos. É muita então, com exceção de uma música do repertório, que é Aleluia, do Leonard Cohen, a gente tentou não fugir dessas décadas, principalmente a década de 70, onde tem muita coisa legal e onde principalmente nos fez músicos, né? A gente começou a apurar o ouvido para aquelas coisas, vindo inclusive dos familiares, pais, tios, etc., que nos mostravam aquilo, e a gente, garoto, dizendo, pô, que coisa é essa? E depois da gente já crescido, já envelhecido, essas coisas ainda mexem com a gente, nos remete a uma época bacana. E no trabalho de vocês como músicos, são influências que estão presentes? Eu diria que sim, porque até uma coisa intuitiva, assim, sem se dar por conta, orgânica, né? Como eu falei antes, a origem da música pop, do rock, estão exatamente nessas décadas, 60 e 70, onde começou a se escrever canções. E eu acho que isso está na origem de tudo, inclusive dos grandes artistas mundiais hoje, né? Eu acho que todo mundo bebeu dessa fonte, né? Especialmente dos Beatles, né? Que vamos dizer que é o carro-chefe, assim, de todos, assim, né? De composição, de interpretação, de criação, enfim. Eu acho que sim, com certeza. Pois é, nessa noite no Teatro São Pedro são dois projetos, né? Explica um pouquinho para a gente. Bom, quem vai estar também com vocês? A gente, o trabalho, né, Sonhos de uma Noite de Verão, como a gente intitula o nosso projeto, somos eu e o Panta. O Panta, no show, ainda toca um bumbo no pé e um pandeiro, e eu ainda uso o violão de 12 cordas e o ukulele, que é um instrumentinho havaiano. E a gente tem um show um pouco mais intimista, né, revisitando essas canções, preservando as melodias, fazendo um arranjo próprio. E vamos dividir a noite com um projeto muito bacana, que é com o Diego Dias, que é o tecladista da banda Vera Louca, um projeto chamado Beatles no Acordeon. Ele, uma banda, batera, baixo e violão, tocando de maneira instrumental aqueles clássicos dos Beatles, e olha que tem coisa bacana ali para tocar. Então vai ser uma noite de celebração da boa música. Assim. A gente vai dividir 45 minutos para cada show. E no palco do São Pedro, que tem essa intimidade com o público também, né? Tudo muito sim, próximo, né? Faz toda a diferença, é um lugar maravilhoso, assim. Perfeito para o intimismo. É legal. Próxima canção? The Wait. Vamos lá, então, por favor. Uma banda chamada The Band, ou A Banda. Tenho certeza que a galera conhece. Começa assim. To Nazareth, just feeling about half past dead. Just need to find a place where I can lay my head. Mister, can you tell me where a man might find a bed? He just grinned and shook my hand. No was all he said. Take a load off Annie, take a load for free. Take a load of Fanny. And you put the load right on me. Picked up my bag and went looking for a place to hide. When I saw old Carmen and the devil walking side by side, I said, hey, Carmen, come on, let's go downtown. She said, I gotta go, but my friend can't stick around. Take a load off Fanny, take a load for free. Take a load off Fanny. And you put the load right on me.
Take a load off any, take a load for free, take a load off any. And you put the load right on me. Quanto a que outros compositores, sucessos estão nesse repertório? Bom, vamos citar, por exemplo, o Leonard Cohen, que a gente falou, né, que um pedacinho assim, do início dos anos 80, que a canção Aleluia é, ela foi feita para esse repertório, mas é de outra década, a gente se obrigou a incluir no repertório. Tem Elton John, tem Bob Dylan. Elvis Presley, tem The Animals... O Bob Dylan, inclusive, na lista que o Veco estava citando das 500 maiores canções de todos os tempos, da revista Rolling Stone, é a número 1 até hoje. Né? E a gente, nesse show, a gente homenageia esses autores, intérpretes e grandes trilhas de filmes, enfim, canções que marcaram e marcaram até hoje. Veco, falando das carreiras de vocês dois, né, individuais, como é que está, quais são os projetos aí? Legal, nenhum segue firme e forte. Nenhum de nós. A gente está indo para o 29º ano de existência da banda. Opa, quase 30 anos. 29 anos, beirando os 30 já. Daqui a um mês chegando o disco novo, 17º da carreira. Bastante coisa. O Nenhum é uma banda que não para nunca, está sempre na estrada, sempre fazendo show. E feliz da vida com essa possibilidade de mais um disco autoral, né? A gente sempre comemora quando a gente consegue colocar para o nosso público, as pessoas que gostam, as músicas novas, assim, né? A coisa da composição, porque é uma banda onde tem 5 compositores, 5 músicos, então é legal que a gente tem muito material, muito repertório, muita coisa gravada, que a gente vai soltando ao longo de períodos, assim, e vai para a estrada. Né? Panta, e você? Eu estou lançando agora o terceiro disco, né? Já de... trabalho autoral da mesma forma, inclusive espero voltar aqui, claro, para mostrar esse portas trabalho. Portas abertas. Com certeza, muito obrigado. Enfim. Legal. Então, o espetáculo Sonhos de uma Noite de Verão, mais Beatles no Acordeão, acontece amanhã, 9 horas da noite, lá no Teatro São Pedro, Praça da Matriz, sem número, Estação Cultura fica por aqui. Para encerrar, por favor. Maravilha. Vamos lá. Chirup chirup chup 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 chup. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. We'd like to know a little bit about you for our lives. We'd like to help you learn to help yourself. Look around you, all you see are sympathetic eyes. Stroll around the grounds until you feel at home. And here's to you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you will know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Hey, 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 hey. Hiding in a hiding place where no one ever
put it in your pantry with your cupcake. It's a little secret, it's just the Robinson's affair. Most of all, you gotta hide it from the kids. Cuckoo, could you, Mrs. Robinson, Jesus.